Queridas alunas e meus queridos alunos, falaremos para vocês hoje do projétil de arma de fogo. O projétil de arma de fogo é um instrumento pérfuro contundente. Lembre que a arma de fogo ela pode ser contundente, produzindo uma lesão contusa. Já o projétil de arma de fogo, ele é pérfuro contundente. Ele perfura, é o verdadeiro instrumento pérfuro contundente. Outro instrumento pérfuro contundente seria aquele guarda-chuva antigo do vovô, que tem aquela ponta que pode causar uma perfuração e contusão. Mas eu aconselho que vocês acompanhem a minha fala com os slides que já estão no AVA, em alguns locais, alguns alunos estão acompanhando pelo Canvas também, mas está no AVA. Vocês acessem lá o material Projétil de Arma de Fogo. Então lembrem que o projétil de arma de fogo é o verdadeiro instrumento pérfuro contundente. Tá bem? Então, vamos acompanhar aí a importância. Como que seria, no primeiro slide que vocês estão vendo aí, como seria o orifício de entrada de um projétil de arma de fogo? Então, existe um orifício de entrada e um de saída. O de entrada pode ser tiro encostado, de perto a queima-roupa ou curta distância, ou à distância. Tá? Então, o orifício de entrada geralmente tem esse aspecto regular. Então, imaginar aqui um tiro 90 graus, né? Tiro 90 graus. Estão vendo a orla de enxugo, orla de contusão. Aqui é o sinal da marca do revólver, do cano encostado. Às vezes o orifício de entrada também pode ter o aspecto de estrela. Estão vendo esse aspecto estrelado do orifício de entrada. O de entrada pode ser também chamado de perto queima-roupa ou curta distância. Já aí se apresenta orla de enxugo e orla de contusão, igual com chamada zona de tatuagem e zona de esfumaçamento. Isso é chamado de rosa do tiro. Então, o de perto, queima-roupa ou curta distância, vai ter esse aspecto de hora de enxugo contusão com zona de tatuagem e zona de esfumaçamento. Essa zona de esfumaçamento aqui, ela pode ser lavável assim em volta aqui. A de tatuagem fica. Isso é chamado de rosa do tiro. Até fiz uma brincadeira com uma rosa aqui. Pessoal, não tem rosa nenhum o tiro. É, né, uma coisa gravíssima, né, agressão. 60 mil pessoas morrem no Brasil por ano por projétil de arma de fogo. E o tiro pode ser à distância. No tiro à distância, eu vou ter orla de enxugo e orla de contusão. Tá certo? Então nós podemos pensar em algumas características do projétil de arma de fogo. Quais são as características? Depende do tiro encostado, queima-roupa de perto ou curta distância ou a distância. Pode não ter orifício de entrada? Sempre tem que entrar o projétil. Ele pode não ser facilmente detectável. Às vezes eu tiro na boca, ânus, vagina, ouvido. Então o médico tem que radiografar sempre, sempre radiografar. Vocês lembram que quando o Abraham Lincoln foi assassinado lá em Washington, né? Tentativa, ele morreu no dia seguinte, ele em 1865. Havia terminado a Guerra da Secessão e ele era do Norte, e um soldado que era ator, né, partidário dos sulistas, entra no teatro e dá um tiro, a queima-roupa de perto ou curta distância, no, na cabeça do Abraham Lincoln. O que acontece é que havia um clínico presente, ele tentou com o projétil, tirar o projétil com a mão. Também na época não havia raio-x. Isso foi em 1865. O raio-x é de 1895, 15 anos depois, haveria descoberta do raio-x na Bavária, em Würzburg, pelo Röntgen. Então, nunca introduziu o dedo no orifício de entrada. Não dá para saber o calibre olhando também o orifício de entrada, tá certo? Então, é importantíssimo a percepção de que não dá para saber o calibre, não tenta tirar com uma pinça ou com a mão. Já o orifício de saída, tem sempre saída? Não, às vezes não tem saída. O orifício de saída, ele é regular. De saída, ele é regular. Certo? Então, de entrada, quais seriam as características do orifício de entrada? Regular, certo? Proporcional ao projeto. Estou imaginando aqui, pessoal, um tiro de 90 graus. Porque se o tiro for oblíquo, tem uma característica oblíqua. Ok? Esse aspecto aqui. Então, quais são as características do orifício de entrada? Regular, proporcional ao projétil, menor que o de saída, não há sangramento, geralmente não tem sangramento, com orlas e zonas, só vendo zonas de tatuagem, orla de enxugo e orla
de esfumaçamento, sempre essas características presentes. No tiro encostado, também chamado sinal de Weingartner, pode ser estrelado também, muitas vezes, eu vou ter hora de contusão, hora de enxuga mais interna, às vezes tem a marca também da mira do revólver e tem a penetração de gás do subcutâneo. Esse é o famoso sinal de Weingartner. Ok? Já o tiro a queima-roupa de perto ou curta distância terá zona de tatuagem, zona de esfumaçamento e também a hora de contusão e de enxugo, enquanto que a distância somente terá hora de contusão e hora de enxugo. Então, caracteriza o orifício de entrada: regularidade, proporcional ao projétil, é sem sangramento, com orlas e zonas, menor que o de saída. Enquanto que o orifício de saída ele é irregular, desproporcional ao projétil, maior que o de entrada, com sangramento, sem orlas e zonas. Então, são características importantes. Eu aconselho que vocês acompanhem pelo AVA. Eu deixei o material para vocês no arquivo do AVA, projétil de arma de fogo. Então, o verdadeiro instrumento pérfuro contundente é o projétil de arma de fogo. 60 mil mortes no Brasil por arma de fogo. É uma coisa impressionante a quantidade de, né? É uma verdadeira guerra civil. O segundo slide eu mostro para vocês uma mulher, um desenho de uma mulher deitada, decúbito. No primeiro vocês veem uma pessoa também deitado, decúbito ventral com uma lesão frontal. Tiro à distância, porque só tem a hora de contusão e enxugo. Então, já com livor cadavérico, jovem, né? No segundo é uma mulher também deitada, um desenho decúbito ventral. Terceiro, é só lembrar o punhal, às vezes o punhal. É uma lesão pérfuro cortante. Muitas vezes, lembrar que machado de Assis jamais produz lesão, machado de Assis, mas um machado que não é o de Assis, a lesão é corto contundente. Há uma outra imagem de uma cena de crime. Nós não chamamos cena de morte, é de cena de, aliás, chamamos cena de morte, não do crime, porque eu não sei se foi crime. Alguns chamam, falam em cena do crime. É cena de morte, eu não sei se foi suicídio. Suicídio não é crime. Então, lembrar, e outra, isolar as pessoas de entrarem, não podem ficar entrando em local, né, onde aconteceu o crime. É outra imagem, é um centro cirúrgico, com vários médicos e enfermeiras também com máscara e gol. Lembra a importância da higiene. A medicina tem como uma das filhas dileta a higeia, a higiene, Asclépio, higeia e panaceia. A higeia é a filha dileta da medicina, a higiene, então lavar as mãos, as unhas sempre curtas. Escovar embaixo da unha, não colocar a unha na boca, evitar a barba, né? Sei que é complicado, é um modismo, né? Todo jovem também tinha barba quando era jovem. Depois vai percebendo que a higiene é fundamental, higeia e panaceia. Então, lavar as mãos antes de uma cirurgia. Antigamente, os médicos operavam, não usavam máscara nem luvas. Eu mostrei para vocês lá o Halster, que inventou as luvas cirúrgicas e também depois de. E 10 anos a máscara. Hoje nós estamos vendo a importância de essa parte da boca, né? A boca tem muitas bactérias, 80 mil bactérias, imagina, né? Mucosa nasal, quantidade de bactérias que existem. Então é importante realmente a higiene. Eu acho que os orientais estão certos nesse aspecto, eles ficam à distância da pessoa, não cumprimentam, não se contaminam tanto. Temos que aprender muitas coisas com os orientais, tem muita sabedoria, além da comida ser saborosa também, né? Um outro slide, uma lesão cortante da artéria radial. Então, lesão cortante da artéria radial. O outro slide é um orifício de entrada de projétil de arma de fogo. Também mostrando ali o aspecto regular, orifício de entrada. Tá certo? Características: há uma outra imagem do orifício de entrada mais incluso. Estão vendo? Ele é afunilado, bordas regulares, afunilado, sem sangramento. Algumas características. Jamais enfiar o dedo dentro do orifício de entrada. Médico tem essa mania de colocar, enfiar o dedo tudo quanto é orifício, não pode, porque pode empurrar o projeto, né, como eu contei para vocês, do Abralinco. Então, a hora de enxugo e contusão é muito próxima, tá certo? Ela é bem quase imperceptível a sua característica. Já o orifício queima-roupa de perto ou curta distância, vocês vão ver a zona de tatuagem, aquele aspecto com a fuligem, né?
a pólvora que entra no, na zona de. E em seguida uma imagem de uma chamada queima-roupa. Queima-roupa de perto ou curta distância, mas quanto a distância? O orifício é encostado, a distância é zero. O indivíduo pega o revólver, o cano do revólver, encosta na pele e dispara. Isso é tiro encostado. Queima-roupa de perto ou curta distância, de alguns centímetros até 1,5 m. Às vezes é preciso que a polícia científica faça o cálculo depois com o ecrã, disparando o revólver para saber aquela rosa do tiro, como eu mostrei para vocês naquela imagem. Então, aqui eu queima a roupa de perto, curta distância, no caso do Getúlio Vargas. O filho era médico, ele pergunta para o filho, onde fica o coração? Aí o filho mostra para o pai o ictus cordis dele. O pai põe a mão aqui, percebe o ictus, e dá um tiro bem em cima do ictus cordis. E tem essa lesão, queima a roupa de perto ou curta distância, que vocês verificarão lá no slide, tá certo? O pijama do Getúlio Vargas, escrito GV. Lembra que foi o Gregório Fortunato, o seu guarda-costas, que auxiliou lá para matar o Carlos Lacerda, que era um opositor em política, mas o cara prefere perder a vida. Ele vai se exilar, né? Vai para um lugar no exílio. O Getúlio ficaria exilado na França, em Paris, tranquilamente, na época não quis, se suicidou. Prefere morrer que perder o poder. Complicado, né? Então assistam, vale a pena assistir o filme que o Tony Ramos faz o papel de Getúlio Vargas. É um belíssimo filme, uma representação, um grande ator, o Tony Ramos. Vejam lá, e no Rio tem o Museu do Catete, se visitarem lá, mostrei algumas imagens para vocês. Tem lá o revólver Colt, calibre 32 encontrado. Só morto sairei do Catete. Saio da vida para entrar na história. Então tem lá o pijama. E a importância do corpus probatorum. Lembra que eu disse para vocês? Medicina legal tem como objeto o corpus criminis, corpus instrumentorum e corpus probatorum. Corpus delicti. Quando não há o corpus delicti, eu faço o corpus delito indireto. Mas aqui nós temos nesse caso, tem lá, vocês vão ver, o corpo dele, o corpus criminis, o corpo do Getúlio, tem o projétil e tem também, né, o probatorum. O pijama, o local onde aconteceu, até o projeto ao lado do revólver, como vocês verão no slide que eu mostrei para vocês, lá no Catete, no Rio de Janeiro. Então, vale a pena assistir o Getúlio contracenando o Tony Ramos. Há uma outra imagem aqui que vocês vão ver com um AR-15, dá a impressão de um edifício de saída, quando o AR-15 é um projeto de alta força, de impacto, né? Praticamente abrindo a cabeça ao meio da pessoa, né? E depois há uma pessoa deitada com sangramento no tórax do lado de uma piscina. Então é preciso sempre que se vai fazer uma perícia observar os arredores, saber a causa, o fato, o que aconteceu, examinar o corpo. Vocês estão vendo que tem sangramento ao redor da camisa, da roupa, né? E observar bem a lesão. Há uma lesão no crânio. Certo? Agora com sangramento, sangramento. Mas na verdade é uma montagem, na verdade. Para observar, os congressos de medicina legal nos Estados Unidos, eu já fui a alguns lá e mostram sempre essa questão de, nas salas dos hotéis, eles fazem montagens de cena da morte ou cena do crime, para você tentar investigar. Eles usam o batom para orifício de entrada. O batom, orifício de entrada, orifício de saída, no, marcas no banheiro, as digitais no espelho. Então, eles simulam para os estudantes tentarem uma conclusão da perícia. Tá certo? Aqui é uma marca de um pé com corte, lesão cortante. E a miséria humana, né, pessoal? Essa questão do corpo anatômico, os estudantes na sala de anatomia. E aqui uma imagem do John Kennedy. Quer dizer, o projeto é de cima para baixo, saber a direção do projeto. Na verdade, a questão da direção. Sempre há uma trajetória do projeto. Tende a ser linear. Só que o projeto, às vezes, bate numa vértebra, fragmenta a vértebra, ou ele fragmenta e saem dois projetos na saída. Então, às vezes, você tem na saída vários projetos. Sempre radiografar o cadáver. Sempre. Para tentar, já que um dos artigos do Código de Processo Penal, um dos artigos iniciais, além da importância de coletar as digitais do cadáver, é sempre radiografar também
o cadáver, tá certo? Uma lesão na mão, mostrando ali uma lesão contundente na mão, né? Escoriações. Então é importante lembrar a visão de escoriação. Aqui é um outro boneco com um croqui no boneco, né? Então sempre observar, tentar achar ali as lesões. Lesão de defesa, que eu mostrei a pessoa com a mão estendida, sempre a pessoa vai ter suicídio, lesão de defesa. Ver o cadáver com várias lesões de defesa e põe lá o laudo de suicídio, impossível. Então lembrar sempre a lesão de defesa, é importantíssimo tentar, às vezes restos também nos espaços subunguais de cor, de pele da pessoa que tentou matar. Então lesão de defesa, lesões na mão, sempre é importante observar aqui, como no caso do cadáver, o legista devia estar com luvas. Mas vocês estão vendo lesão de defesa, a pessoa tenta se defender. Há um outro caso aqui de uma moça, né, com várias, mais de 30 lesões, foi assassinato por punhal, né, várias punhaladas. E aí do lado, um senhor de 90 anos que se matou numa UTI, cortou a artéria radial. Então, geralmente, jovem, mulher, crime passional. Sempre tem uma verificação de crime passional, né? Cortou a artéria radial e aqui lesões por punhal, várias facadas no tórax. É uma mulher jovem, crime passional. E sempre é importante nesse croqui que tem lá as marcas da faca, né, e do punhal. Vocês estão vendo à esquerda, tem uma incisão em cima e embaixo, né? Tem a cauda de escoriação dupla em cima e embaixo. Aí embaixo vocês estão vendo tem uma cauda somente para baixo. Então é importante fazer no croqui com massa de vidraceiro ou então um material mais apropriado, amolecido, uma própria massa mesmo, para saber que tipo de lesão se coincide com o encontrado no cadáver. No ferimento de saída da arma de fogo, então o projeto, o aspecto é evertido. No orifício de entrada, ele é invertido. Então seria, de saída, ele é evertido para fora, tá certo? Eversão. Desproporcional ao projétil, com sangramento. Senhoras e senhores, já que o de entrada ele é invertido, desproporcional ao projétil, afunilado, é isso? Invertido ou invaginado, o termo invaginado é impróprio, porque vagina já é para dentro, né? Mas ter invaginado, desproporcional ao projétil, sem sangramento, com horas e zonas. Vocês estão vendo aqui nesse caso uma borda invertida para fora, com sangramento. E aqui um outro sinal estrelado na testa, tiro encostado. Diferente, né? De ter encostado, estão vendo esse aspecto estrelar. Já uma outra criança também com a boca da arma de fogo mostrando o tiro encostado, tá certo? Às vezes o tiro, você observa uma outra lesão no crânio com a presença de sinal de fuligem, tá certo? Tiro encostado, queima-roupa de perto, você nota já esses sinais típicos do orifício de queima-roupa de perto e mostrar no crânio, né? É um sinal que depois haveremos de comentar com vocês especificamente esse sinal. Um outro lesão mostrando o orifício, a superposição do cano da arma de fogo, né? Se projeta na pele. Então lembrar se é o tipo de arma e a superposição do cano na lesão de pele. Aqui é um corte, vocês estão vendo um corte, uma outra lesão é um corte com instrumento com arma branca. Depois a importância também desses projéteis, coloquei quatro projéteis aí com as estrias. Então fica também estrias no projeto, de modo que eu posso depois, tendo a arma, disparar com esse mesmo projeto e fazer a comparação. Estrias levógeras ou destrógeras, dependendo. Estrias típicas que valem por uma impressão digital do cano do revólver. Fica esse aspecto do cano do revólver. Em seguida, há um orifício de entrada, a queima-roupa de perto ou curta distância, também no aspecto fuliginoso. Essa área fuliginosa é facilmente lavada, né? Há um outro também, uma outra lesão, parece sardas, que a pessoa tem várias sardas, não são sardas, são lesões produzidas por instrumento de arma de fogo, orifício de entrada, que é uma roupa de perto ou curta distância, com o aspecto dessa rosa do tiro mais aberta. Tá certo?
Então, lembrar sempre aqui uma outra lesão também à distância. Vocês não encontram aí aspecto de zona de tatuagem ou esfumaçamento, mas há um tiro à distância com uma lesão típica. Uma outra mocinha, uma moça com um tiro queima-roupa de perto ou curta distância, com esse sinal de esfumaçamento ou zona de tatuagem ou zona de esfumaçamento com ruptura aqui da região frontal. Essa região frontal sempre ela é mais oca, né? Se você percutir com o dedo terceiro dedo que é o percutor, vocês vão ver que o aspecto é mais não é maciço, né? Então é importante diferenciar arma branca, arma de fogo, qual é o corpus instrumentorum. Lembra que o nosso objeto é corpus criminis, corpus instrumentorum e corpus probatorum. Os americanos chamam tiro encostado de tiro de contato. Você vê aquele aspecto estrelado, tiro de contato. É queima-roupa de perto ou curta distância, eles chamam close. Há uma imagem aí em azul e branco mostrando um crânio, um projeto entrando no crânio e saindo. Mas na literatura médico-legal, projeto que bateu, né, entrou no crânio e saiu pelo mesmo orifício. Isso é que é ter cabeça dura, né? Bateu lá e voltou. E há casos em que você, ao disparar, saem dois projéteis com o mesmo tiro, né? Na pistola acontece isso. Então, lembrado, os americanos chamam de tiro em close, de perto ou curta distância, e a distância sem aquela, somente com a hora de contusão e de enxugo. Lembrar que o de saída é maior que o de entrada, desproporcional ao projeto. Também uma criança aqui com o orifício de entrada de projeto de arma de fogo, mostrando o sinal do cano do revólver, com sinais inflamatórios, né? Lembra que eu falei de inflamação? Não tiver inflamação, são de quatro: calor, rubor, tumor e dolor, né? Calor, rubor, tumor e dor, e alteração funcional, tem edema na suprapalpebral aí. Muitas vezes o projeto bate no osso e se fragmenta. Vocês estão vendo aqui vários fragmentos do projeto de arma de fogo, acontece fragmentação. Muitas vezes nós temos aí. Então, a pessoa caiu, posição do corpo, decúbito lateral direito, decúbito lateral esquerdo. Olhar sempre no banheiro, tem umas imagens aí que vocês estão vendo sangue no espelho, sangue na pia, às vezes é importante. Então, lembrar que o orifício de entrada tem esse aspecto afunilado, né? Bordas invertidas na entrada, evertidas na saída. Certo? Borda para dentro ou invertida na entrada e na saída as bordas são para fora invertidas. No caso dessa lesão que eu mostrei para vocês aí de arma de fogo mostrando um tiro de cima para baixo, é um caso do John Candy, o projétil praticamente acabou com o osso parietal, né, de cima para baixo. Com esse tiro já morreu, levou dois tiros, não é verdade? O que favorece a teoria do complô, porque o mesmo atirador tirar no crânio, depois atirar no tórax em seguida, é muita pontaria. O Lee Oswald, né, que foi um criminado. Depois ele foi assassinado em seguida lá em Dallas, no Texas, né? Curioso, lá tem um cidadão que aluga um carro igual do onde o Lincoln foi, o John Kennedy foi assassinado, um carro chama o carro Lincoln. E você senta do lado lá, tem um boneco que imita o John Kennedy, e ele passa no trajeto lá, o boneco cai. Uma coisa mórbida, né? Mas aí eles têm essa coisa de vivificar, presenciar. Lembrando, essa geladeira, pessoas tomam uma bebida e vai na geladeira e deixa restos também, né, no corpus probatorum. Lembra que eu falei da conspurcação do cadáver? Mas a pessoa mata, evacua em cima do cadáver, conspurca o cadáver, ou então deixa restos na sala, na geladeira. Então é importantíssimo verificar as lesões, tá certo? Coloquei a imagem aí do Jeremias Bentham sentadinho lá na Universidade da cidade de Londres, que é o pai da criminologia para os ingleses e da deontologia também. Está lá o alto ícone do Jeremias Bentham, da Universidade College of London. E o corpo do John Kennedy, na autópsia, encontraram um tumor de paratireoide raro, né? Isso não foi a causa do tumor, da morte dele. E também a pegada, no caso do O.J. Simpson, uma imagem lá dos pés do O.J. Simpson. Interessante, o O.J. Simpson foi encontrado sangue da ex-mulher dele no carro dele
e ele não foi incriminado. É interessante, né? Lesão. Então, sempre o tipo de lesão. Aqui o sinal da mina de Hoffman, tiro encostado a curta distância de perto do tiro, encostado, sinal da mina de Hoffman no crânio. Vocês estão vendo esse aspecto típico da arma de fogo, não é? Tiro encostado. Claro que a arma sai com grande projeção, com grande velocidade, cauteriza o orifício de entrada. Aqui, em seguida, depois da saída da arma de fogo, do cano do revólver, uma lesão também, orifício de entrada à distância, vocês não estão vendo a zona de tatuagem desse fumaçamento, né? Lembrar que o orifício de entrada é diferente do de saída, é afunilado, bordas invertidas para dentro, na verdade. Então, esse aspecto típico do orifício de entrada. Aqui o sinal de guaxinim, um tiro frontal à esquerda, vocês estão vendo, com sinais de fratura de base de crânio, o famoso sinal de guaxinim, esse aspecto azulado suprapalpebral, né, com orifício de entrada no crânio, típico sinal de guaxinim. Guaxinim é um animal de hábito noturno, eu mostrei algumas imagens para vocês aí. Essa região aqui de Serra Negra, Pedreira, Amparo, tem à noite, né, em cavernas ali, essa lesão típica, sinal de guaxinim ou de fratura de base de crânio. É uma outra imagem mostrando seis tiros no crânio, orifício de entrada, suicídio, nunca, né? Seis tiros, é tiro à distância. É uma perícia que nós fizemos aqui. É um indivíduo, ele estava com a arma de fogo na mão, com a arma na mão, e com sinais de tiro à distância. Então, havia que era uma cena montada. Então, é preciso que tenha a percepção de que a perícia tem que ser ilesa. Embora em medicina não tem regra fixa, sempre tem que ter uma percepção contextualizada, política da questão. Então, lembrar o orifício de entrada de arma de fogo proporcional ao projétil. Estão vendo uma outra lesão, né? Os mamilos ali, dois orifícios de entrada de arma de fogo à distância, tiro à distância. Às vezes, tiro nas costas, estão vendo ali, acima das nádegas, um tiro, geralmente é alcogueta, alcagueta, né? Pessoa que, dedo duro, alcagueta. Ele fala, corre que eu vou atirar. E a pessoa corre e tem o tiro ali na região dorsal, orifício de entrada também. Então, outro orifício de entrada, com aspecto regular. Em seguida, um orifício de saída, vocês estão vendo coágulo saindo. Então, de saída irregular, desproporcional ao projétil, com às vezes tem resto de gordura, tem resto de osso, às vezes bate e vem osso junto. Então, esse aspecto típico do orifício de saída. Novamente, uma imagem com a zona de sumaçamento, tatuagem em tiro frontal, com projétil de arma de fogo, e aqui uma também crime passional. O indivíduo deu um tiro no testículo do indivíduo, o projétil ficou armazenado no testículo, orifício de entrada sem tiro de saída. Então, característica do orifício de entrada: zona ou orla de tatuagem e de enxugo, né, de enxugo e de contusão. Enxugo e contusão, lembrar, a segunda é de enxugo, a primeira é de contusão, a zona de esfumaçamento e zona de tatuagem, tá certo? Lembrar, né, esses aspectos característicos da zona de contusão, ou zona ou área de enxugo, né, e o aspecto da queima-roupa, aquele cone do tiro formado pelo aspecto da arma de fogo, tá certo? Então, lembrar, orla de contusão, orla de enxugo, a de contusão é mais interna, orla de enxugo é mais externa, zona de tatuagem e de esfumaçamento. Lembrar que a de esfumaçamento pode ser lavada. Essa imagem que vocês estão vendo, A, B, C, D. A, zona de contusão, mais interna, a zona de enxugo, a segunda zona, são muito próximas, quase indiferenciadas, depois a zona de esfumaçamento e zona de contusão. Então, ao olhar essas. Outra coisa importantíssima, radiografia. Sempre radiografar. E importante, no caso do prefeito Campinas, que foi assassinado aqui, nós não temos a arma. Seria importantíssimo ter o corpus instrumentorum, que aí você pode saber se foi hora de. Se foi fazer a contraprova com a própria. Com a arma de fogo, tentar disparar contra um determinado local e ver se. Analisando o projeto, tem aquelas estrias levógenas ou destrógenas que ficam no cano do revólver, tá certo?
Então, lembrar isso é importantíssimo. Tiro encostado, aquele aspecto estelado. A aula de contusão em enxuga é chamada de anel de Fish. Essa questão já caiu no concurso para delegado. Então, aula de contusão e de enxugo, chamada também de anel de Fish. Esse aspecto da contusão e enxugo, né? São sinônimos. Lembrar daquelas orlas ou zonas, enxugo, de contusão, desfumaçamento, também chamada equimótica, sinal de funil de Bonnet, geralmente no crânio, entrada e saída de projéteis no crânio, forma aspecto de um funil, como se fosse um aspecto afunilado, né? Esse aspecto de funil de Bonnet, esse aspecto de funil. A arma entra, né? Você imagina aqui o crânio, tem uma lesão craniana, né? Aqui está o crânio, aí forma aquele aspecto afunilado, né? Certo? Esse aspecto assim, parece um funil, o projétil entra aqui, ele entra aqui e depois sai bem maior do que, rompendo mais lesões, parece esse aspecto de funil, esse aspecto afunilado do sinal de funil de Bonnet. Lembrar também é o sinal de Benassi, aquele sinal que eu mostrei para vocês, da presença de fuligem do chumbo no halo craniano, sinal de Benassi, câmara da mina de Hoffmann, também no tiro encostado, tá? Esse aspecto estrelado no crânio. Então, lembrar que a orifício de entrada é menor que o de saída, com as características importantes aí, vocês estão vendo uma cabeça com crânio, orifício de entrada é de cima para baixo, e o sinal de Weggartner, também chamado de Pupper-Weggartner, a presença da marca da alça da mira do revólver, né, com o aspecto do tiro encostado característico. Há uma outra imagem, um tiro atrás da orelha, mostrando aí esse aspecto de fuligem, né? Aspecto fuliginoso, um tiro também nunca vai ser um tiro, a pessoa não vai dar um tiro a curta distância de perto ou a queima-roupa, né? É preciso perceber bem o tipo de lesão. Lembrar esse sinal de esfumaçamento, zona de tatuagem, típica do queima-roupa de perto ou curta distância, então lembrar sempre essas características. Né, do tiro à distância, de perto ou queima-roupa. Tá certo? Lembrar características das bordas invertidas ou invertidas dessas lesões. Né? Com isso, eu só queria que vocês acompanhassem as lesões no nos slides, assim vocês vão tendo uma noção que nós depois. Eu vou programar depois um teste para vocês, vou mandar para vocês e vamos fazer juntos sobre todas essas lesões que vimos. Tá certo? Espero que vocês estejam bem, que estejam tranquilos, né? Esse coronavírus nos pegou todos aí de surpresa, então, mas eu acredito que possamos aprender algo juntos ainda. E seguramente, ao voltarmos, faremos revisões dessa matéria e vocês não ficarão prejudicados, tá bem? Um abraço para vocês, felicidades, que vocês continuem estudando, tenham paciência. O interessante é que nós não temos domínio, né? Não dá para controlar uma pandemia. É preciso paciência nessa hora para, né, entender o que está acontecendo e ajudar as pessoas e ficar recolhido. Né? Um abraço para vocês, felicidades.